vocês algumas cenas lindas também, feitas pelo Marcelo Cosari, um brasileiro carioca, que ele, do Pipeline Masters, a cobertura desse campeonato, vocês já viram aqui no programa no começo do ano. Mas nós vamos ver agora cenas feitas dentro d'água. Vamos dar uma olhada. You are born into this world, looking down the barrel.